pedagógica pré-participação. O que é isso? A gente primeiro submete os atletas a uma consulta normal, examina, mede pressão, faz um eletrocardiograma de repouso, é um exame bem simples, mas que já nos traz bastante informação, e coloca o paciente, ou no caso o atleta, a fazer um esforço físico máximo que é realizado no esteira ergométrica. Então a gente acompanha durante esse exame toda a evolução do comportamento da pressão arterial, do ritmo cardíaco, da frequência cardíaca, analisa se tem alguma arritmia, se tem alguma anormalidade que seja precipitada pelo exercício físico, né? Já que eles vão se submeter a esforço de altíssima intensidade, tanto no treino como nos jogos. Então ele vai até a exaustão e a gente avalia todo o comportamento cardiovascular perante o exercício. Isso nos traz mais segurança do ponto de vista cardiovascular, para porventura ter algum problema que possa ser detectado e a gente corrigir, né, antes que tenha algum problema maior, e também traz subsídios para o fisiologista, para o preparador físico, para a prescrição do treinamento físico propriamente dito.